essa Fabia brasileirona mesmo. Olha, olha, olha. Ah, é brasileira. É fácil achar uma brasileira no meio desse monte de europeu aqui, não é, Fabi? Ah, esse pezinho tem que pegar o ar, né? Ah, meu. E aí, como está você, sua casa e a sua família? Tudo bem? Eu sou o Wallace. Eu sou a Fabi. Falando diretamente aqui da cidade do Porto, a cidade invicta, a cidade que nunca perdeu uma guerra, de tanta beleza que tem, né, Fabizinha? Sim. Estamos aqui morando já em Portugal aproximadamente um ano e meio, né? Um ano e meio já, praticamente já, né? Por aí, estamos entrando para isso, né? E hoje nós vamos dar uma volta aí, feriadão, dia primeiro, dia do trabalhador. Vamos mostrar tudo para você o que essa cidade linda tem a oferecer. Opa, dá uma paradinha aí, vim dar um corte rapidinho, tô no trabalho aqui, mas vim dar um corte rapidinho nesse vídeo para avisar que nesse sábado agora, dia 6 do 5, vai ter live às 22 horas, horário de Portugal, às 18 horas, horário do Brasil, junto com o nosso amigo Jefferson Carioca, um exemplo de quem se preparou para vir para Portugal, hoje tem uma empresa. Então nós vamos fazer essa live sábado agora, às 22 horas, horário de Portugal, às 18 horas, horário de Brasil, hein? Aguardo você lá, segue o vídeo. Sim, senhor, e mais um vlogão aí do Wallace. Gente, eu confesso pra vocês que esse é o tipo de vídeo que eu mais gosto de fazer. É o vídeo passeando, comendo. Apesar que são vídeos que não dá muita visualização, você acredita nisso? O pessoal gosta mais é de ouvir assuntos tipo, ah, voltei para o Brasil. Ah, sabe esses assuntos assim que... De documentação, disso. Assunto que você faz em casa, assim, sentado aí na cadeira, gera mais visualizações do que um vídeo desse aqui. Onde é engraçado que era o que a gente vai procurar quando a gente tava no Brasil, né? Uns vídeos mostrando a cidade, mostrando as coisas, os pontos turísticos, e a gente não achava. E agora a gente faz esse tipo de conteúdo e não dá muitas visualizações. Por isso que volta e meia nós temos que fazer vídeos falando sobre documentações, assuntos mais polêmicos, mas não é muito o que a gente gosta de fazer. O que a gente gosta mesmo é de passear. A nossa alma é de turista mesmo. A gente gosta de turistar, mostrar o que tem de bom em cada cidade. Entendeu? Até porque, né? Foi pra isso que a gente veio pra Portugal, não foi? Exatamente. Mas independente de dar visualizações ou não dar, pra gente não importa. Nós vamos fazer o que a gente gosta. A gente gosta disso aqui. A gente gosta de... Eu adoro editar vídeos que tem música no meio, né? Fazer aqueles clipes, né? Os vlogs aqui mostrando o nosso dia a dia. Nossa especialidade, gente, é sair sem ter um assunto prévio para falar, né, Fabinho? Esse é o nosso estilão, a gente gosta de sair assim, sem se programar, de deixar as coisas acontecer. Eu acho que tudo que acontece de forma mais natural é melhor e mais interessante. Bem, estamos chegando aqui na Ribeira do Porto, gente. Olha só quantas pessoas tem aqui, rapaz. Meu Deus do céu. Aqui é uma miscelânea de línguas. Aqui você encontra francês, alemão, inglês, italiano. Olha, uma loucura. Esse pessoal tá tudo aqui, vendo a beleza do Porto aí. Que, olha só, pelas imagens dá pra ver que realmente é uma cidade incrível, gente. Não tem nem o que se falar, né? E essa galera aqui tá esperando o quê? Aqui, ó, esse pessoal aqui, eu acho que eles querem andar de barco, olha aí. Bem, que tá dizendo aqui, ó, uma pessoa, 18 euros. De 4 a 12 pessoas, for uma família, sai por 9 euros cada um. Acredito eu que seja isso aí, tá? E aí estão as 6 pontes aí. O barco passa por essas 6 pontes aí, ó. Esse negócio aqui desses passeios de barco é o dia inteiro. Eu faço entregas aqui no porto, passo aqui todo dia. E esses barcos aí não param, gente. É o barco indo e vindo. E agora nós vamos aqui encontrar com os estudantes aqui. Olha, esse pessoal que anda de preto aqui são tudo alunos da faculdade. E eles têm que andar desse jeito aí, ó. Thank you.
pessoal, as meninas aqui deram um show de bola, hein? Cantaram super afinado. Elas devem fazer aula de música, alguma coisa, porque cantaram numa afinação aqui, cada um no seu naipe, na sua voz aqui. Foi muito bonito, hein? Tá interessante como que é também aqui, como os estudantes se portam aqui, né? O pessoal aqui da faculdade aqui, que aceita esse tipo de situação aqui, que é esse uniforme, eles têm um modo de se comportar, de andar, de se vestir. Uma coisa que eu acho muito interessante aqui do Porto, gente, além de ter muita gente mesmo, aí que as pessoas andam em bloco, né? Olha só, já chegou um bloco de pessoas aqui. É o que? São essas construções típicas aqui, ó. Esses prédios muito apertadinhos, olha aqui, tá vendo? E antigos, eu acho isso muito bonito. Bem, deixa eu procurar minha mulher, que eu já até perdi ela. Cadê? Ah, tá ali. E aí, Fabi, o que você achou das estudantes ali? Bem interessante. Inclusive, teve uma seguidora nossa que pediu pra gente filmar eles, mas a gente nunca tinha visto ninguém tocar ainda, né? Então, essa foi a primeira oportunidade. Então, especialmente pra senhora, que eu não me recordo o nome, vai sair. No final, a gente veio atrás disso, né, Fabi? Ver o diferente, conhecer novas culturas, ver coisas que a gente nunca viu até então, né? E o melhor, gente, eu sempre falo isso nos vídeos, né? Tudo de graça, não precisa pagar pra estar aqui na Ribeira e ver todo esse acontecimento. Claro que aqui tem muitos restaurantes, né? Quem pode, quem tem um cascalho aí, né? É, bem-vindo, é muito bom poder experimentar culinária portuguesa. Também não, acho que não são preços assim muito absurdos, apesar que nós estamos num ponto muito turístico, né? O pessoal do restaurante aí, aqui a galera tem grana, né? O pessoal aqui, eles podem entrar aí pra dentro, né? Tá tocando uma musiquinha aqui, todo em movimento. Aqui o negócio é outro, né? Foi o que eu falei pra vocês, são realidades diferentes. Quem é imigrante trabalha e segura o dinheiro ao máximo. Quem é turista, pessoal aí que vem dos Estados Unidos, Alemanha, Inglaterra, a situação deles é totalmente favorável. Eles podem vir comer, se divertir. Portugal, para eles, é um dos pontos turísticos aí mais baratos, por isso que eles vêm mesmo, né, e aproveitam mesmo. Eles podem pagar um passeio de barco, pode comer uma boa comida no restaurante aí mais refinado, né? Andar de bicicleta também. Aqui o pessoal anda de bicicleta em grupo, olha só que da hora, tá vendo? A família se une, vamos desbravar o Porto de bicicleta? Simbora! Legal, né? A gente vê coisa que não queria ver também. Que coisa horrorosa! Eu tô passada, chocada. Meu Deus! Jesus, e agora? Tô vindo pela primeira vez. Cara, aqui pagando um cofrinho gigantesco, misericórdia, Jesus, ai Senhor do céu, que isso, Fabi, que isso? Você tá filmando o rego do cara? Misericórdia, eu tava filmando o rio, mas me apareceu uma situação ali meio... E a galera, quem disse que aqui no Porto não tem peixe, hein? Olha ali, ó. Olha ali. É só jogar o anzol. Parece uma tainha, sei lá o que é aquilo ali. Aí a galera, os pescadores de plantão aí, o que vocês acham que é isso aí, pessoal? Olha que baita peixão, cara. Isso aí já dá um almoço aí bonito aí. Olá, lugar super turístico, tem muitos artistas de rua, né? Então tá mais um irmão aqui na correria aqui, ó. Aí ele, ó. Então hoje nós vamos passar aqui pela primeira vez aqui na parte de baixo dessa ponte de Dom Luiz. Ponte linda, maravilhosa, e o legal de passar aqui por baixo que a gente vai ver toda a estrutura da ponte aí. Essa ponte lembra muito a ponte que tem lá em Floripa. E
logo mais lá em cima, lá, ó, que é o Cais de Gaia. E aquele lado de lá, Jardim do Morro. Pessoal, agora chegamos aqui pelo lado de Gaia, tão movimentado quanto a Ribeira do Porto, então vamos dar uma olhada aqui, porque nós nunca viemos aqui para essa região aqui, essa beira-rio aqui de Gaia, né? Eu sei que o lado do Porto se chama Ribeira do Porto, e aqui eu não sei se é Beira-Mar de Gaia, ah, o nome acho que muda um pouco, não tenho certeza, mas só sei que é tão lindo quanto e tão movimentado quanto também. Então vamos dar uma volta aqui para essa região aqui, onde tem as caves de vinho e aonde também tem ali o teleférico que corta aqui, né? Também tu falou para eles que logo ali em cima também fica o BB King, e os peixinhos do BB King logo ali em cima. Exatamente, gente. Logo aqui em cima, aqui, ó, nessa ruinha aqui, ó, espetinho do BB King, já fomos ali. Restaurante maravilhoso. Tem um vídeo no nosso canal, né? Onde a gente tava, o quê, Fabio? Destrinchando todos os espetinhos ali do BB King, né? Rodízio de espetinho muito bom, viu? Muito bom, preço acessível. Então você que tá nessa região aqui, ó, super turística, a Ponte Dom Luiz, lá a Ribeira do Porto, aqui, a beira-mar de Gaia, aqui, ó. Essa primeira ruinha aqui, ó. Primeira ruinha, logo depois de baixo da ponte aqui, subiu. Logo ali na frente você vai achar o BB King Espetaria, que tem as melhores carnes de Portugal. Uma delícia, gente. Tá o vídeo aí no nosso canal. Ó, pessoal, a Fabi tava dizendo que eu tava precisando pegar uma cor, que eu tava muito branco, porque ela gosta de onegão, né? E disse que eu tava meio desbotado aí nesse inverno. Então eu tô aqui, com a careca no sol aqui. Sim. Pra ficar mais... Vitamina D. Ficar mais moreno. Vitamina D faz bem para a saúde. É, pessoal, não resisti, comprei um boné porque a careca já estava já brilhando. Careca brilhando não dá, ó. Comprei um bonézinho aqui de Portugal, sim senhor, é. País que tá aí no nosso coração, Portugal. O que você achou do meu boné? Gostei. Tá bonito? Fiquei jovial? É, quando tampa a careca eu fico mais jovial. Tem aqui esses bondinhos aqui. Vamos ver quanto que sai pra dar uma volta no bondinho. E a fila também ali tá gigantesca. Né? Esse bondinho aqui que vai até lá no Jardim do Morro lá, né? Não é um caminho muito longo, então vamos ver quanto que sai aí para dar uma volta nesse bondinho. O que eu digo para vocês, ver quanto que é, quanto que não é, não custa nada, não quer dizer que nós vamos andar, né, Fabinho? É. A gente quer ver o preço do bondinho, mas não quer dizer que nós vamos andar, pelo menos por agora, né? Estamos aqui, os preços estão batendo ali, olha. Para vocês aí, ó. 7 o adulto, 6 a criança. 3,50 a criança. Tá, vamos, vai, repórter. 7, um adulto em um sentido, 3,50 uma criança, um sentido, 10 euros, ida e volta um adulto. Tá aí, está esclarecido. Estamos aqui direto e o pessoal está olhando para nossa cara e a nossa repórter está em ação aqui, trazendo todas as informações para você. Olha só, gente, o que eu achei aqui, galera. Olha que benção, o pessoal orando aqui, gente. Olha isso, que maravilha.
empresa, prospera, Senhor, faz crescer a cada dia mais, ó Deus, em nome de Jesus, a tua filha, pastor, vai condenar, Senhor, vai curar esse projeto aqui, vai, essa cidade, essa nação, Senhor. Olha que maravilha. Jesus Cristo, vai, cada boca direta e indiretamente, Deus, para que isso se realizasse, que é um sonho sendo realizado, Deus. Olha aí que bênção, pessoal. Encontramos aqui um pessoal orando, evangelizando aqui. Também quero falar que a igreja aí é DPE do Porto, faz um trabalho de evangelismo muito bonito todos os sábados aqui na região do Porto. E estamos encontrando mais esses irmãos aqui, não sei de que igreja que são, mas estão aqui orando para Deus abrir as portas, abençoar. E eu tô, ó. Olha aí que bênção, né? E tô sempre aí. Olha só minha camiseta, ó. Eu creio, em nome de Jesus eu creio. De Portugal também é do Senhor Jesus Cristo. Bem, continuando aí, gente. Olha só que bonito esses barcos aqui. Aqui o negócio já é diferenciado. Olha o nível aqui, ó. O pessoalzinho aqui já é outra classe. Que eu saiba, o pessoal se hospeda nesses barcos. Estão hospedados. Esse aqui é o hotel deles, olha aí, ó. E aí eles saem aqui pra dar as voltas dele. E é claro que o barco também dá uma volta por aí e leva essa galerinha aí, ó. Tá o tiozinho ali aproveitando. E aí, Fabi? Um dia vamos chegar nesse nível aqui, ó? Com certeza, se Deus quiser. Vamos dar uma volta? Com certeza. Olha só que loja, hein, pessoal? Que coisa incrível. Lembra muito o Rio Grande do Sul, a cidade de Canela e Gramado. Tem vídeo aí no nosso canal. Lembra muito as lojas aí de Canela e Gramado, Rio Grande do Sul. Lugar muito bonito, ó. Eu não sei se é uma livraria, bem interessante, muito legal saber que aqui no Porto também tem isso aí. Tem um cara tocando um piano lá em cima. Muito bonito, hein, gente? Mas a pergunta que não quero calar, afinal, o que se vende aqui, meu Deus do céu? Se vende livro? Não, senhor. Vende-se esse pastel de bacalhau aqui, que é simplesmente uma delícia. Já comemos ali na cidade de Aveiro. Esses bolinhos de bacalhau. Tem uns que vem recheado com queijo da... Eu ia falar Serra da Canastra, mas não é da Serra da Canastra. É um queijo que tem aqui numa cidade que me fugiu o nome agora, gente. E ali em cima vem umas hóstias em cima também. Então isso aqui é bem tradicional aqui. E aqui se come é isso aí, gente. Tá vendo? Esse bolinho de bacalhau aqui é simplesmente uma delícia. Muito interessante toda essa decoração. Essa loja enorme, né? Explorar toda essa loja enorme pra de fato aqui só esse ponto, seu ponto ali de venda, né? Que é o ponto do bolinho de bacalhau. E esse bolinho de bacalhau a galera faz na colher, galera. Sim, ó, o nosso jovem aqui faz na colher, uma colher booleana a outra, e faz o formato aqui do bolinho, né? Tá vendo aí, ó? E é vendido aí como umas verdadeiras joias, vamos dizer assim. Deixa eu perguntar. Uma pergunta, meu amigo, você é o cara que faz o bolinho de bacalhau, você faz aqui na colher, né? Sim, é uma demonstração. Uma demonstração, ok. É, dentro vem uns que vem com queijo, né? Esse queijo é de qual região mesmo que eu esqueci? Serra da Estrela, exatamente. Muito obrigado, tá? Continuação, meu amigo. É exatamente, galera, esse aqui, esses bolinhos têm um queijo muito gostoso que é da Serra da Estrela. Eu ia falar Serra da Canastra, que também é um queijo muito gostoso da Serra da Canastra lá no Brasil, mas aqui é Serra da Estrela. Então, vale muito a pena você vir aqui nessa loja que fica aqui, na beira rio aqui de Gaia. Uma baita loja legal, diferentona. Experimentar esses bolinhos de bacalhau aí, ó, que é bom demais. Boa
quando a gente entrou aqui, eu pensei que isso aqui era só livro pra simbolizar, alguma coisa assim, mas é livro verdadeiro. Mas é livro mesmo? De... Caraca, é livro mesmo, gente. Olha, meu Deus do céu. Eu achei que era assim, cenário. Eu pensei também, eu vim pegar pra ver se... No grande Senhor, rei dos reis, o grande Senhor, e reinará para sempre. Meu Deus, é livro de verdade, gente. Que interessante, meu amigo, minha amiga. Que loucura, hein? Olha, é um modo bem diferente de comer um pastelzinho de bacalhau, hein? Será que uma biblioteca? Olha, não sei, mas olha... Muito bonito, vale, né? A pena viver essa experiência aqui, meu filho. Bem, saindo da loja aqui, vou mostrar a frente da loja pra vocês aqui. Tem outra loja também aqui do lado, né, Fabi? Mas ali eu acho que é só de sardinha, sardinha não, atum, sardinha enlatados, enfim. Vamos dar uma olhada, ó. Gente, a loja é aqui, ó, tá vendo? Olha só essa loja aqui, Casa Portuguesa Pastel de Bacalhau. Sim, senhor, bem aqui ao lado desse bondinho, em frente ao Rio Douro. Não tem como errar a Ponte Dom Luiz aqui, não tem como errar. E vamos entrar aqui nessa Casa Portuguesa aqui também. É off Portuguese can, que eu não sei o que significa isso. Dizem que é de sardinhas enlatadas. Olha isso aí, gente. Olha a decoração para vender sardinhas enlatadas, atum enlatado, né? Olha só, gente, que legal. Que demais isso aqui, meu. Lembra muito as lojas do Rio Grande do Sul. Vou dar um corte no vídeo e mostrar as lojas do Rio Grande do Sul para vocês aí. Vamos lá, mais uma loja aí. Vamos dar mais uma entrada numa loja aí, Fabi. É, olha aí, ó. Uma fonte de chocolate. Misericórdia. Cadeira pra gigante, olha isso. Meu Deus do céu. Que loja linda, gente. Olha só. O chão, a decoração. Tudo muito lindo. E sentado nessas cadeironas aí, ó. Que legal, galera, muito bom. Não deixou o seu like ainda aí no vídeo, cara? Deixa o like aí, inscreva-se no canal, vamos compartilhar, trazer conteúdo interessante para vocês aí, gente. Você comer, tomar um café aqui, ouvindo um som nesse estilo aí, hein? Muito bom. É, você não precisa comprar uma caixa de chocolate. Compra uma barrinha dessa aqui, presta aqui, cara. Deixa eu mostrar pro pessoal. Ó, compra uma barrinha dessa aqui, ó, R$2. O chocolate é de qualidade. Vira aí, gente. Não parece as lojas do Rio Grande do Sul? E aqui é pra vender sardinha mesmo, galera. É sardinha, robalo. Sardinha, robalo, corvina, lulas, linguado, defumado. Espantado com a decoração pra vender sardinhas em latas, né? Parabéns. Não só sardinhas, é sardinha até no teto aí, ó. Sardinha, bacalhau, atum, corvina. Aí dá uma interessada que gosta de sardinha, atum, bacalhau, tá vendo aí? Que maravilha! Essa aí é o quê? O ano de nascimento da mãe. Ih, não revela, não revela, não revela. Não, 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 não. Não, não. Ninguém pode saber a idade da minha Isaac. Jamais, jamais, dona Tê. É verdade. Encontrei um pessoal aqui com traje típico, típico, típico português. Olha aí, ó. Que legal, eu sempre quis ver isso. É o traje mesmo das portuguesas. Eu não sei se eles vão dançar um fardo aqui, um vira, eu não sei o nome. Mas tá passando uma galera aqui. Muito bonita aqui as mulheres com essas roupas típicas. Olha só, com aquelas joias que eu já mostrei pra vocês, que é a filigrana. Ali de Gondomar.
Tá vendo? Dá pra vocês verem aí no peito delas. A joia filigrana. Olha só que legal, gente. Aqui é tanto agito que a gente não sabe nem pra onde apontar a câmera. Bem, pessoal, agora viemos aqui pra parte que é a Foz do Douro. Já tem um vídeo do nosso canal sobre esse local aqui. Foz do Douro, né, Fabi? Muito linda com essas... Você é linda junto com essas palmeiras aqui. Fica mais bonita ainda. Sim, senhora. E aqui, gente, tem uma praça muito gostosa, muito verde, né? E tem um pessoal jogando aqui. Isso aqui é tipo uma pista de golfe. Essa galera que vocês estão vendo aí, todos eles estão jogando golfe, né? E tá tendo alguma coisa aqui, um campeonato, não sei. Só que tá todo mundo aí reunido jogando golfe. Estamos aqui tem esse farol aqui. Que aqui, o que acontece? Rio Douro, né? E o Rio Douro deságua no mar. Nós estamos literalmente no final do Rio Douro. E a partir dali para lá é mar. É uma zona muito turística aqui. Matozinhos fica naquela direção, um bairro muito nobre. Aqui sempre passa esses ônibus aqui de turismo. Você com o passe do andante paga R$1,70, se eu não me engano. Ok? É valores bem acessíveis. Ônibus número 500 que você pega lá em frente à estação São Bento, bem no porto. E com esse ônibus você dá uma volta aqui, essa região aqui, praiana aqui, que é a região de Matozinhos, e aqui é a Foz do Rio Douro. Sim, senhor! Gente, uma coisa que eu gosto muito de Portugal é que o lugar é muito família. Aqui é extremamente família. Então, assim, todos os lugares que você vai aqui é pra família. Né? São lugares calmos, tranquilos. Claro que também tem espaço aqui para os jovens aqui. Os jovens ficam nos carrinhos, né? ouvindo a musiquinha deles, fazendo aquele grau, aquela idade de, né? Que a gente já sabe, né? Aqui nós vamos fazer uma coisa que a gente nunca fez, que a gente não tem costume, que é um piquenique. Sim, senhores! Sorvetinho dentro aqui. R$1,84. Cada um sairia por quanto? Editor, bota aí na tela por quanto cada sorvete desse aqui sairia. Lá no ponto turístico, um era R$2,30. Claro, né? Ponto turístico. É normal, gente. O preço tá mais alto. Então, não tô julgando o preço lá. Só estou mostrando para você o que você pode fazer, né? Pra não ter que pagar mais caro, vamos dizer assim. Então, muito bom. Bem, chegamos aqui dentro do carro. Todo mundo de buchinho cheio agora. Andamos o dia inteiro, né, Fabi? Batemos pernas. Passeamos bastante. Carregamos as energias aí para mais uma semana de trabalho. E o que nós podemos dizer agora é que Deus abençoe sua casa, sua vida e todos os seus projetos, que vai dar tudo certo. Amém. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau. Falou!